Fala pessoal, Savitz na área. E a gente abre o vídeo com o coitado do Andrew Matias. O cara tá procurando a porra do loadout, que tá enterrado a 200 metros abaixo do chão. O cara tá procurando. Tá de... Meu Deus, o cara tá caçando o loadout, mano. Tadinho, cara. Meu Deus, o Andrew Matias, nível 18, sem prestígio, não sabe que o loadout buga quando ele cai. Aí ele entra nos confins da terra e o cara tá caçando até agora, porra do loadout. Ai, eu amo esse jogo, mano. Ai, velho. Fala, pessoal, sabe disso na área. E no vídeo de hoje, galera, vamos aqui pra mais... Zoom, espectando e analisando dos aleatórios. Mano, é que, tipo, eu comecei a gravar agora, mas, mano, o cara, ele já tava procurando o loadout há uns 5 minutos, mano. Muito bom. Mas é isso. Estamos espectando aqui o Andrew Matias e o Faller K. Vamos ver quantas coisas o Faller K tá zero. Incrível. São dois iniciantes, provavelmente. Eu não tô rindo do cara, tá ligado? Eu tô rindo da situação. Antes que já fala, ai, tá zoando no... Não tô zoando no Binho, tadinho. Ele não tem obrigação de saber que... Tipo, é só olhar pra baixo e ver que o bagulho tá a 200 metros. Mas é um bug ridículo isso aí também, né, mano? A caixa, ela cai e fica dentro da terra. Na primeira vez eu também fiquei procurando bastante, mas é bem engraçado. Ele ainda tá procurando a caixa, mano. Para, cara, esquece. Ah, ele tá procurando a caixa ainda, mano. Ah, moço, esquece, não dá, isso, já foi, supera. Supera, amigo. E tá tudo bem. Aí, pronto, foi embora. Faz dinheiro e compra a caixa. Mas é isso, mano. Avisinhos importantes pra vocês antes de começar alguma análise, alguma trocação, alguma coisa assim. Estou em viagem, rapaziada, estou viajando. E eu volto pro Brasil se tudo der certo, né? Se eu não pegar... nenhuma infecção aí. Tô viajando, fui ver minha mãe pela primeira vez lá na Espanha. E eu tô viajando lá, tô mostrando tudo pra vocês pelos meus stories do Instagram. Então, quem precisar é boa. Quem quiser... Meu Deus, ele pegou um Recon. Ele nem sabe o que você deve fazer, tadinho. Quem quiser me acompanhar lá nos stories, eu vou estar postando bastante coisa pra vocês. Vou estar tentando interagir legal com vocês. E é isso, mano. Me segue lá no Instagram, @savitz. E as lives devem retornar no dia 10, tá? Caso dê algum problema, eu vou avisando vocês por lá também. Então... Mas eu vou tentar fazer de tudo. Tô gravando isso aqui dia 29, 3:30 da manhã. Eu vou viajar dia 30, 3 da tarde. Então eu tenho menos de 48 horas, 36 horas aí eu tenho pra gravar, postar, editar uma porrada de vídeo, tipo... 19 vídeos que eu tô planejando deixar pronto, pra caso tudo dê errado eu ainda tenha vídeo pra mostrar pra vocês. Então, eu basicamente tô gravando muita coisa, eu já tenho acho que 7 ou 8 vídeos prontos. E preciso de mais um pouco, isso eu vou gravar hoje dia 29 o dia inteiro também. E é isso, manos, então bora pra frente trabalhar. E chegou o carro ali, ele não reparou, eles não repararam que aquele SUV da direita acabou de dropar. Ele dropou o SUV provavelmente porque... Ele tá de paraquedas, paraquedou, ele veio, ó, ele veio. Mas moscou de... Tadinho, eu não tenho nem o que analisar, cara. Os caras eram muito ruinzinhos, mano. Esse Andrew Matias e o Father Carlos, cara, eles começaram a jogar agora, são contas novas. Os caras não fazem ideia do que tava acontecendo. Nossa, o Luxor tá com a Kimbo bugada. Essa shotgun tá muito ridícula, mano. O Bodegode caiu. Isso, tá fazendo certinho. Jogou bem, tá de 12 a Kimbo, mano. Mas jogou bem dentro da medida do possível. Agora é simples. Meu Deus, o outro também tá de 12 a Kimbo. Falar, tá ligado? 12 a Kimbo. É isso, é 12 a Kimbo, mano. 12 a Kimbo, mano. Isso aí tá... É bizarro, mano. Nossa senhora. Essa arma é absurdamente bizarra. E a Activision tá de férias, né, mano? E vai continuar quebrado até o pessoal da Activision voltar de férias. E não dá pra gente... Pô, o cara... Eu não sei. É foda essa situação. Porque ao mesmo tempo que eles também são seres humanos, precisam de férias, precisam de descanso. Que eles merecem, obviamente eles... o jogo tem os seus problemas, não é porque eles querem, obviamente eles querem fazer o melhor, mas não estão conseguindo, obviamente.
Mas eles trabalham, eles têm férias e não estava planejado ter essas desgraças no jogo. Mas tá tendo. Então, provavelmente eles estão com uma equipe bem reduzida e eu acho que até a primeira semana de janeiro aí a gente não deve ter nenhuma correção para arrumar pelo menos essa shotgun por enquanto. Que é triste, né? Mas fazer o quê? Faz parte. É, vamos ter que esperar aí para as correções de console, tanto os crashes em console, quanto para essas correções de balanceamento que estão bem bugadas. Agora o. Caraca, mano, eu vou deixar nessa tela do Bodegode. O Bodegode é God mesmo. Tá os dois com 6 kills. O Bodegode arregaçou os malucos ali de. Ele tá de. Automate. Ele tá de Automaton? Tá de Automaton. Não, ele tá de carabina Cooper, desculpa. Que é Automaton, sabe, desburro. Tá de carabina. Vou trocar pro outro que tá mais perto. Tá os dois de carabina Cooper, se não me falha a burrice. Bela kill, ó. A mira foi boa. Ele fez certinho, tá? Ele fez uma coisa. Ó, eles jogaram muito bem. É, o Luxor, ele fez uma coisa que eu sempre falo pra vocês aqui nos meus vídeos de dicas, de espectando, analisando. Ele esperou, tá? É, ele tava numa posição de vantagem, ele tava num high ground, ele tava numa pole position. É, ele tava num terreno elevado ao inimigo, e o inimigo tava se movimentando sem saber da existência dele, tá? E nesse momento você tem uma vantagem incrível, que é o inimigo não saber que você tá lá. E você saber onde exatamente o inimigo tá. O que ele fez? Se ele fosse emocionado, se assim que ele visse o cara saindo da janela, ele já começasse a atirar, o que muito provavelmente podia acontecer é o cara conseguir entrar de volta na casa. E era 2v1 ainda naquela situação. Eles podiam ter deitado o Luxor. O que o Luxor fez? O Luxor esperou ele correr. Esperou ele correr o suficiente para ele estar 100% no campo aberto e ainda de brinde ainda ganhou o parceiro dele saindo da casa junto. Então os dois estavam totalmente abertos, não tinha para onde correr e eles foram muito, muito bem nessa jogada, tá? É uma coisa que eu sempre falo para vocês, paciência. Se você tem um elemento de surpresa, se você tá no high ground, espera o melhor momento para começar a atirar, porque você pode perder uma kill fácil e até morrer por conta de ter sido precipitado na hora de dar o tiro, tá? Então, jogaram muito bem aí, parabéns pro Luxor e pro Bodegode. O Bodegode tá jogando com a skin invisível, a partir de 30 metros essa skin fica invisível também, então é outra coisa que eles têm que arrumar. Essa última skin do passe aí, então se você tem ela, coloca, porque ela tá invisível, tá todo mundo jogando de invisível aí. Você vê um chapeuzinho laranja correndo, é esse cara. Mano, encontramos um duo de pro player aqui, mano. Encontramos. Tudo bem que eles estão jogando de 12 Akimbo e isso é nojento. Mas eles jogam bem, com certeza eles jogam bem. Eles têm uma grande noção de jogo. E fico feliz, cara. Fico feliz de achar uns caras que jogam bem. Ó, excelente visão de jogo, tá? Excelente visão de jogo. O que a maioria da rapaziada faria? Iria full direita na direção da caçada. Que é o que a maioria da rapaziada faria. Eles não. Eles estão pegando o high ground. Cara, eles estão jogando certinho, mano. Olha isso, eles estão jogando certinho. Eles foram, pegaram o terreno elevado, pegaram o high ground pra punir os caras de cima pra baixo. Jogando certinho, perfeita movimentação aí deles. Muito, muito bom, mano. Bela visão de jogo, bela leitura. Se eles tivessem simplesmente corrido e um cara pega um pixel deles na janela, eles estavam mortos. Então, eles jogaram muito bem, jogou certinho, cara. Os dois jogaram certinho. E no final eram dois times separados. E o cara ou quitou, ou pegou Ghost no meio do nada, o que é impossível, né? Então ele provavelmente quitou. Até porque é Advanced, né? Ia mostrar. Então o cara quitou. Tem mais dois ali embaixo. Nessa situação é extremamente importante. Boa, matou. Nessa situação é extremamente importante eles matarem o Ghost, tá? Porque como eles estão com Advanced, o Advanced mostra o Ghost. Então nessa situação é muito, muito, muito importante que eles peguem o Ghost. Pra quê? Pra quando isso acabar, eles, mesmo com o Vant normal, matarem todo mundo. Então é extremamente importante essa situação. Bangou. Era, acabou, não tem nem o que fazer. GG demais, jogaram certinho. O Luxor aí fez o cover pro Bodegode. E jogaram certo. Cara, eles estão jogando muito sincronizado, muito certinho. Um duo realmente muito, muito, muito sincronizado, mano. É, não sei se eles vão ganhar, porque o jogo pune, tá? É, e tinha um cara de Ghost ali em cima deles. É, o jogo pune, pode ser que eles acabem perdendo, mas a chance desses malucos ganhar é enorme, tá? Eles já vão eliminar esses dois caras ali. Deu a famosa pinadinha. Meu Deus, ele tá tomando tiro de onde? Ah, e o Ghost ali.
O parceiro dele tá indo ajudar. O parceiro dele... Nossa, tomou também. Meu Deus, eu ziquei. Eu acho que eu ziquei, hein? O que vocês acham? Eu acho que eu ziquei, família. Meu Deus, eu ziquei o cara, mano. Nossa, velho. Meu, eles estavam jogando certinho. O erro deles agora talvez foi ter se exposto demais. Eles se expuseram demais ali. Eles podiam ter mantido aqui. Agora... Agora um movimento interessante deles fazerem é já pegar esse high ground, mano. Já subir e pegar o high ground. Porque os caras vão ter que subir. Esses dois... Ele gastou o Vant à toa. Ele podia ter segurado um pouco mais esse Vant. Pro parceiro dele pegar... O parceiro dele... Ele só precisava ter marcado. O parceiro dele pegava o loot. Ele já sobe. Porque tem aquele cara da esquerda ali. Aquele cara da esquerda ali também é um problema pra ele. Tá, ó. Agora já estão numa situação um pouco diferente. Já matou um. Cuidado com o cara da esquerda. Cuidado com o cara da esquerda. Cuidado com o cara da esquerda. Cuidado com o cara... Olha pra trás. Meu Deus, horário na hora. Jesus, horário na hora, mano. Meu Deus, ele matou na faquinha. É o improviso. É o improviso. Estão de shotgun. Shotgun de doente. Mas ela não mata tão de... Ela mata muito de longe, mas ela não mata tão de longe assim também. Então, eles estão com a shotgun de doente, mas mesmo assim, eles conseguiram revidar aí. Show de bola. E eles estão ferrados agora, tá? Porque o cara tá na posição de vantagem. Ele tem que subir. Ele tem que subir agora, mano. Ele não pode esperar esse cara continuar subindo. Ele tem que subir, vai pela direita, embica direita e vai, mano. Embica direita, encosta no muro e vai. Embica direita, encosta no muro e vai. Ele não pode ficar procurando esse cara. É que provavelmente o cara da esquerda ficou com medo. Mas ele não... Ó, ele deu sorte. Se o cara da esquerda, ele coloca... Ele rusha e tá nessa posição aí, eles não tinham o que fazer, mano. Eles não tinham o que fazer, ia morrer os dois. Então, ele acabou vacilando nessa movimentação aí. Tanto o Bodegod quanto o Luxor acabaram vacilando nessa movimentação. Mas ainda acabou que deu certo. Acabaram de comprar um cara na loja. E eles têm... Eles estão numa situação meio chata aqui. Não é tão interessante pra eles, não. Se eles descerem, é capaz de tomar costas pro cara que tá ali. Então, não é uma boa ideia eles descerem. Estão fazendo certo, não estão descendo. Não é uma boa... Realmente não é uma boa ideia eles descerem. Tá procurando paraquedas pra ver onde cai. O paraquedas tá segurando. Tá dando as costas pro cara lá de trás, o que é uma burrice, né? Vamos olhar pro outro lado, Bodegod. Ó, aí já foi a primeira burrice, ele dropou no meio do nada a munição. Muita gente faz isso, cara, eu não sei quem falou pra fazer isso, mas pelo amor de Deus, rapaziada. Se vocês estão no lugar que não é uma casa fechada, que vocês planejam ficar muito tempo lá, como um campeonato, não dropem munição e nem placa no meio do nada pra pegar a caixa, velho. Vocês só vão dar munição e placa pra quem estiver passando ali depois, tá ligado? Não faz sentido tu fazer isso. Ele vazou e deixou 63 munições de assault rifle. Se o cara por trás ele tava sem munição, ele passou e pegou, tá ligado? Então, não façam isso, pelo amor de Deus, rapaziada. Tem cara lá em cima, ó. Tem cara lá em cima, ele não percebeu que tem cara lá em cima. O Bodegod não percebeu que tem cara lá em cima. Aí faltou um pouco de visão de jogo. Ele pode se ferrar. Meu Deus, ele vai morrer preciso. Ele morreu preciso. Não, não morreu, que sorte. Rushou de 12, a 12 quebrada. Mas aí complicou pra você, né, amizade? Cara, com essa... Aí tá pinando um pouco, hein, Bodegod? Com essa 12, mano, ela é quebrada, ela é muito quebrada, ela é bizarramente forte. Mas tu não pode dar predict, velho, tu não pode dar predict. Você tem 4 balas. Você não pode dar predict, mano. Você não... De jeito nenhum você pode dar um tiro sem ver o cara, mano. Ele não podia ter dado esse predict. Ele vacilou, ele podia ter morrido. Por conta dessa tentativa de predict de tiro aí. Mas eles estão se posicionando muito bem. Eles têm uma visão de jogo muito boa. E eles estão realmente bem posicionados. Eles pegaram o high ground, o melhor high ground pra eles possível ali. Agora eles precisam acertar essa mira aí pra matar aquele cara. Ou pelo menos tirar azul dele. E agora era uma boa hora pra ele correr. Tá, ele tirou azul. Pega o silêncio mortal, pega o silêncio mortal. Vai ser importante esse silêncio mortal. Cara, eles estão numa posição boa, mas não tão boa, porque a safe não vai fechar pra eles. Eles têm duas opções, ou pegar a negativa da direita, o que eu acho que é o que eu faria. Ou deitar um cara e rushar e encurtar nesses caras aí. Boa. Boa, boa, Luxor. Boa, pegou o Dead Silence, o Bodegod já pegou mais um. E é isso, eles estão encurtando a direita, porque com a encurtada da direita, eles limpam a direita e eles ficam na negativa pro pessoal que tá no high ground.
Acabaram. Ele não viu o cara ali embaixo, ele não viu. O cara na direita, meu Deus, ceguinho. Ai, meu Deus, não, volta. Vocês estão jogando tão bem, não vai me perder essa porra dessa partida agora, velho. Na direita tem cara, pelo amor de Deus, mano. Ele não viu. Ah, não. Vai lá. Pô, bicho. Merda que tu não viu, velho. Bom, mas é isso, ele acabou perdendo a kill, aquela lá era basicamente uma kill de graça pra ele. Mas ele rotacionou certo, rotacionou perfeito. Tem que tomar cuidado com os matos agora, se tem alguém dentro dos matos. Mas ele, mano, ele rotacionou certinho, cara. Muito, muito boa a visão de jogo desses caras. São realmente duas pessoas que têm uma boa bagagem no game, tem uma experiência legal. Aí, na direita, pra você olhar onde você tinha visto aquele cara. Aí, olha na direita. Eles vão ganhar, tá, mano? Eles estão. Ó, é o cara que eles tinham visto aquela hora lá, que eu tinha visto aquela hora lá, eles não tinham visto. Tá, 2v1v1, basicamente acabou a partida, eles ganharam. Eles jogam bem, eles têm uma trocação boa e estão com a shotgun apelando pra close combat. Estão no high ground, não tem como eles perderem, jogaram certinho. Mano, fazia tempo que eu não pegava um pro player assim. Não, pro player, porra, puta pro player, Tony Boy. Mas o... É um cara que joga direitinho, tá, cara? É um cara... Dá pra se chamar de pro player, de um open lobby. É um cara que joga direitinho, um cara que tá com um posicionamento em dia. A mira tá quase boa, tá bem boa. Tá jogando com a shotgun apelona, tá, mas... tem uma noção de game muito boa. E os dois jogaram muito bem, fizeram por merecer. Estão na pole position. Eles vão ganhar, não tem como eles perderem. Ó, já vi um cara ali. Com a shotgun quebrada, não tem como perder. Agora só falta... Ué, cadê o outro? Eu nem vi que o outro morreu. Mas é isso, mano. Jogaram certinho, foi o que eu falei. Não tinha como perder. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever, deixar aí pra ajudar na divulgação. Valeu, falou e fui.